Jovem Pan 2. A melhor rádio de Brasil. Do Brasil. Do Brasil. Jovem Pan. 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 Melhor rádio, rádio. Jovem Pan 2. Ok. A melhor rádio do Brasil. Pan 2. Pan 2. Jovem Pan. Take this piece of my heart and
piece of my heart, but be careful with what you got. Take this piece of my heart, and I'll love you endlessly. Por favor, chuva ruim, não vale mais.
meu amor. Assim, não, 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 não. Por favor, chuva ruim, não molhe mais o meu amor assim. Melhores da Pan. É uma atrás da outra. 3, 4, 5, 6, 7, 8. As 7 melhores músicas da programação Jovem Pan. A qualquer momento. Pan. Fique ligado. Jovem Pan. Jovem Pan. Aprovada pelo Brasil.
2. Na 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 na. La música no para. No para, no para. Joven Fan. Joven Fan. Time.
All you need is fear.
suba el volumen. Aqui Jovem Pan. Let's try.
since you've been there, and now you've disappeared somewhere. I got a space, you found some better place, and I miss you like the deserts miss the rain. Olha, valendo 3 centavos, tá bom? Tá bom. 2 centavos. Ué. 1 centavo. Ué, agora o prêmio abaixo, rapaz. Agora eu regulei essa sineta do jeito que eu quero. Sempre pra baixo. Mas você Vamos conhece lá. Yakult? Que leitinho esquisito que vem numas garrafinhas de plástico? Esse mesmo. Bem, você vai ter que beber essa garrafinha de Yakult da África. Produto importado. Puxa vida, rapaz, que saudade, rapaz. Ok, traz o Yakult. Entra já, patrão. Nossa senhora, ele já vem aberto saindo fumaça, rapaz. É que esse daí, Teobaldo, é vitaminado. Mas ele tem lactobacilos vivos, né? Vai me dar dor de barriga. De barriga? Diga não. Vai, Teobaldo, não embaça. Toma logo essa bagaça. Até rimou. Então vamos lá. Tem, olha aí, o candidato já abriu. Eu tô tomando agora. Não tem o que fazer em casa. Só tem ponto de feira, sai da sala. O candidato bebeu tudo. Tô me sentindo muito bem, não. Eu tô meio tonto. Parece que tem alguma coisa me comendo por dentro. Mas isso aí são os lactobacilos vivos. Com batteritrizen. Ou seja, bactérias carnívoras. Oi! Bactérias carnívoras? Aquela que não tem cura e que deu no Fantástico? É. Olha lá, as bactérias carnívoras estão devorando o teu mal. Agora sendo corruído. Ele morreu. As bactérias carnívoras estão bebendo o sangue do teu mal. Olha, deixa um pouquinho pra mim. Ele morreu, olha o cérebro dele. Ele morreu. E o prêmio fica acumulado, mamada. Por quê? Não vai embora. Topa tudo sem dinheiro. Volta já. Jovem Pan, don't stop the music. Jovem Pan Dois. The best.
sé otro mal paso, no sea solo el deseo por mí. In Brazil, Joe Bampan set. We'll be right back.
From space to Earth, the best satellite station. Jumping Pump. Jovem Pan. I see you, you make it easy.
The number one hit music station in Brazil. Jovem Pan Set. I could never have before.
Jovem Pan 2 apresenta Topa Tudo Sem Dinheiro. Olha, já estamos entrando no mês das festas juninas. É verdade. Rock, vem aqui. Traz aqui presente pro auditório. Tá muito cheio. Tá muito cheio o auditório. Isso, olha aí. Mais bombinhas, mais. Isso. Vai pra lá. Vem agora, agora. Vamos receber o nosso convidado. É o Teobaldo Zeca. Alô, Teobaldo. Oi, auditório, oi, seu Silvio. Bem, você quer 2.000 cruzeiros, então, pra, e você sabe o que você vai ter que fazer? Você entrará nesse canhão e será arremessado naquela caixa ali, tá vendo aquela caixa? Onde os outros foram? Mas, seu Silvio. Fala. O que tem na caixa? Olha, na caixa vai, tem apenas colchões de ar pra amortecer a sua queda. É. Rufe os tambores. Estou preparado. Preparado, não tento fazer em casa. O homem bala, Teobaldo Zeca. Oi. Agora. Beleza. Estou aqui voando. Eita, rapaz. Vai, vai lá. Não é colchão de ar, não, rapaz. Segundo, cinco, segundo. Rapaz, isso é um moedor de carne. Olha a condição. Eu vou morrer. Tudo sem dinheiro, volta já!
Jovem Pan 100. Nine, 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 nine
apresenta Papa Tudo Sem Dinheiro. Oi, minhas vagabas de trabalho, quem quer meu dinheiro? Eu quero ficar rico, Aditário. Tem o bolo da gente, que parece mais, não é inteligente. Ai, vai ter o bolo, você quer ganhar um real ou um dólar? É claro que eu quero em dólar, imbecil. Mas você sabe que é época de eleição, por certo. Isso o desafio de hoje é para testar a sua popularidade com o povo. Teobaldo, você vai ter que abraçar o povo na rua. Ei, opa! Rapaz, mas é moleza. Noturno! Noturno! Esse é o homem que vem do povo, rapaz. Como é que faz isso aí, então? Sim, então vai pra lá, meu que entregou. E o Roque, traz o povo aqui, Roque. É pra já, patrão. Eita! Tá querendo me enganar, rapaz? Isso aí não é povo, não. Isso aí é um povo. Mas foi o que eu falei. Você ia ter que abraçar o povo. Rapaz, presta atenção que eu sou imbecil, meu Deus do céu. É, eu tenho um problema de dicção. Ah. Meu problema é sério. O problema é seu, rapaz. Por que não vai abraçar esse bicho gigante, seu gente, não? Por causa do meu cérebro. Esse monstro dos mares. Ah, não vai, é. É. Tudo bem. Se você não abraça o povo abraça você. Ah, é, rapaz. Ok, solta o bicho não. Em cima, camarão. Pode deixar, pode deixar. Vamos sair de baixo, vem cá! Vem cá! Sai pra lá, bicho nojento! Sai pra lá! Oi! Sai pra lá, monstro dos mares! Quanto osso quebrado! Olha, bicho é foda, tá esmagando o seu balde! Ele orelha, arrebentou a cabeça! Olha como espirra sangue! Ele morreu! Ai, que morte linda, desgraçado! Olha que transformou todo o meu microfone! Ele morreu! Ele morreu, o prêmio acumulado, porque o dinheiro volta pra mim, você não vai, eu vou embora por quê? Não vai embora! Topa tudo sem dinheiro, volta já! Music Radio, more music! Jovem Pan 2 FM, hit music! Jovem Pan! Yeah.
Music is the answer of the world. Music is the power to survive when I feel down. Even if I'm wasting all my time trying to catch a face out of my mind, the sound that takes you back into my heart, into my soul. Na festa do peão boiadeiro, a dupla Pirilampo e Saracura resolve fazer uma homenagem ao rei tardado, Antônio Faz Grundes, com a palavra Zé Grandão, Sérgio Reis. Pessoal, pessoal, minuto de atenção. Em agradecimento ao Ibope que a novela está dando e o dinheiro que a gente está faturando, queremos prestar uma justa homenagem ao Antônio Faz Grundes pelo sucesso na telinha. Ah, muito obrigado, eu tô comovido, vocês são muito gentil, viu? Homem macho é o Faz Grundes, fazendeiro milionário. Tem cara de bom marido, mas não passa de um otário. Eu não tô acreditando que estão falando isso. Rei do gado é conhecido pelos atos que pratica. Engravidou uma sem terra, duas vacas e uma cabrita. Ah, muito obrigado. Eu queria agradecer imensamente a dupla. Eu também queria cantar um trechinho em homenagem à dupla, dá pra retribuir. Pirilampo e Saracura, dupla boa pra chuchu. Quero que vocês peguem as violas e enfiem bem no... Ô, diabo, fica engasgado, viu, está agora? Vocês foram salvos pelo gongo, viu? The number one hit music station.